Sem pressão arterial, todo mundo morre. E aí? Eu tenho que entender pressão se eu sou técnico de enfermagem, enfermeiro, farmacêutico, médico, fisioterapeuta. Cara, se você é da área da saúde, você precisa entender que todo mundo morre se não tiver pressão arterial. Então, eu quero mostrar para vocês o tanto que pressão arterial é importante na vida de uma pessoa, para vocês raciocinarem na medicina, na farmácia, na enfermagem, na físio. Todo mundo aqui eu vou pôr para pensar. Desafio é meu, hein? Em menos de 11 minutinhos eu vou desafiar. Você precisa falar assim: não, cara, realmente eu preciso saber pressão arterial. E se você sabe, acompanhe o meu raciocínio aqui. Não deixe de curtir, compartilhar, faça seus comentários no final. Siga a gente lá no Instagram, a gente tem muita coisa bacana acontecendo lá. Tem um canal no Telegram, seja membro desse canal, muita coisa está por vir aqui, beleza? Vambora! Galera, é o seguinte: todo mundo morre se não tiver pressão arterial. Primeira coisa que a gente tem que pensar é o seguinte, tá? Vou fazer o desenho de quarta série, tá? É mais fácil do que fazer o desenho do ensino superior. Vou fazer o desenho da quarta série. O desenho da quarta série é esse aqui, ó. Ó, um coraçãozinho. Então vamos lá. Coração. Coração, ele faz o quê? O coração, ele é uma bomba. Então, ele é uma bomba que tem duas finalidades bombásticas, digamos assim, né? Ele funciona como duas bombas, né? Então eu tenho uma bomba que vai fazer uma função e outra bomba que faz outra função. Então eu posso dizer que eu tenho uma bomba que faz uma circulação pulmonar e uma bomba que faz a circulação sistêmica. Ok? Beleza, tranquilo. Então veja bem. Se eu tenho uma bomba que faz a circulação sistêmica e circulação pulmonar, eu preciso então entender que eu tenho dois corações em um só. Um faz uma coisa, outro faz outra coisa. Beleza. Então vamos lá. Circulação sistêmica, ventrículo esquerdo. Beleza? Circulação pulmonar, no caso, ventrículo direito. Então eu preciso compreender que eu tenho ventrículo direito e ventrículo esquerdo. Eu tenho dois corações, tá? Iniciando a partir desses ventrículos aí. Então eu tenho duas circulações que acontecem no órgão coração. Tudo bem. Então o que que eu preciso entender? Eu preciso entender que o coração, ele está bombeando algo chamado sangue, tá? E esse sangue, ele tem quatro elementos importantes, fora um monte de coisa que a gente tem na nossa corrente sanguínea. Mas o que que é o basicão, né? Arroz com feijão, basicão, ó. Um, dois, três, quatro. Nós temos o plasma, que é a parte líquida do sangue, que é renovada, produzida por células vermelhas aí. A gente tem eritrócitos, né? Glóbulos vermelhos. A gente tem leucócitos. E a gente tem a agregação plaquetária, né? Plaquetas. Então, o sangue basicamente é isso aqui. Eritrócitos tem funções excelentes, né? Inclusive, carrega quem? Eritrócitos, né? Inclusive, carrega O2 e CO2, que é extremamente importante para a vitalidade. Aqui eu tenho defesa. Defesa é importante. Nessa defesa aqui, a gente tem o quê? Inflamação. Ou seja, reações inflamatórias. Inflamação, né? Deixa eu escrever errado. Inflamação. Ok? Então, veja bem. A defesa vai gerar inflamação. Inflamação vai gerar, daqui a pouco, um problema com pressão arterial. Plaquetas. Né? Plaquetas não vou colocar nada aqui, não, enfim. Ah, aqui no plasma eu vou colocar débito, tá? Débito, débito. Ou volume. Então vamos lá. Então, primeira coisa que eu preciso entender aqui é o seguinte: o que que é uma pressão arterial? Uma pressão arterial, vamos fazer um esquema aqui que o quadro fica lotado. Pressão arterial é igual a débito cardíaco vezes resistência vascular, certo? Então veja bem, se o meu plasma está no nível que tem que estar de acordo com o meu peso, eu tenho um débito cardíaco provavelmente normal. Mas por que que provavelmente normal se o volume está normal? Porque eu também dependo de uma velocidade, de uma frequência cardíaca. Frequência cardíaca, né? Eu preciso pensar o seguinte: débito cardíaco é igual a frequência cardíaca vezes resistência. Então, eu tenho que ter frequência cardíaca, senão não adianta eu ter volume. Então, entre aspas, o plasma aqui já vai me ajudar bastante, tá?
resistência, né? A capacidade do vaso ali. Agora, vamos lá. Para que que eu preciso de pressão? Para empurrar o sangue, tá? Então, o coração empurra o sangue. Para onde? Para frente, tá? As nossas células, elas precisam de energia. Qual é o tipo de energia que as nossas células elas precisam? As nossas células precisam da energia chamada ATP, adenosina trifosfato, tá? Então, veja bem, para a gente ter essa energia, um dos elementos principais que eu preciso, adivinha? É oxigênio para fazer uma fosforilação oxidativa. Então, vamos lá. ATP é uma forma de energia, só que ATP ela é derivada de glicose. Então, eu preciso de glicose para ter ali uma quebra da glicose, né? Glicólise, ela tem ciclo de Krebs, enfim, né? Então, veja bem, para eu ter essa energia aqui, eu preciso de oxigênio e eu preciso que o sangue carregue, vou colocar em cor diferente, glicose. Então, se eu não tiver glicose, eu não vou ter energia. Então, glicose mais oxigênio vai gerar uma reação final em vários moles de ATPs, ok? E, claro, se eu estou pegando glicose e quebrando ela, a glicose, né, se a gente for pegar ela bonitinha ali, ela tem 6 carbonos. Então, de acordo com o que a gente vai utilizando, esses carbonos eles vão soltando. E o que é CO2? CO2 não é carbono com oxigênio? Então, para que eu preciso de oxigênio? Para duas coisas. Eu preciso de oxigênio para captar esse carbono que ele é liberado em quebras, que vai ser o CO2, e eu preciso também de oxigênio para se juntar com hidrogênio no final da captação de elétrons que acontece na última fase da obtenção de energia ATP. Então, sem oxigênio, eu não tenho fosforilação oxidativa, eu não tenho como captar esse carbono que fica livre, que vai sendo liberado no ciclo de Krebs, beleza? Então, veja bem, eu preciso de glicose. Então, se eu não tenho pressão, eu não tenho um coração empurrando o sangue que empurra a glicose. Glicose mais oxigênio vai gerar ATP. O CO2, que é o resto que eu tenho que jogar fora, eu só jogo fora se o sangue joga ele fora aqui nessa circulação pulmonar, que é o momento que eu vou jogando CO2 fora, o excesso, né? Não jogo tudo, e vou obtendo novo oxigênio. Então, para ter trocas gasosas, então vamos colocar aqui, ó, trocas gasosas. Então, para ter trocas gasosas, eu necessito obrigatoriamente, tá, de ter sangue, coração bombeando e pulmão funcionando. Tá? Então, eu preciso de tudo isso aqui para ter trocas gasosas. Então, vamos lá. O seu cérebro, agora, vendo esse vídeo, processando essas informações, ele está consumindo oxigênio. Ele está consumindo energia, na verdade, né? E energia envolve glicose e oxigênio. Quem você acha que manda sangue para o seu cérebro? Coração, circulação sistêmica. O seu sistema renal precisa filtrar os compostos nitrogenados que o seu corpo produz. Por exemplo, você tem creatina, quando o seu músculo usa, gera creatinina. Você tem amônia, que o fígado pode transformar em ureia. Quem é que você acha que joga isso fora? Sistema renal. E o sistema renal? Ele precisa que o sangue chegue até ele, para ele fazer todo o processo de filtração na cápsula de Bowman, e por aí vai a filtração. Então, eu preciso de pressão arterial, né? Eu preciso de uma circulação sistêmica para que chegue sangue lá no rim. Se não tiver pressão, não chega sangue no rim, não tem como eu filtrar. Esses compostos, eles aumentam e eu vou ter uma perda, de consciência, porque vai aumentar muito ureia, creatinina e outros compostos aí. Tudo bem? Fígado. O fígado, ele tem uma função excelente, ele faz filtração também. Não é só rim. Rim faz filtração e excreta. O fígado, ele faz filtração e metaboliza. Entende? Então, o que eu preciso compreender? Tudo que entra pela via enteral, pela sua boca, vai ser processado e vai ser encaminhado por veia porta para o fígado, e o fígado vai fazer todo esse tudo isso que você precisa para gerar glicose. Então, veja bem, se o fígado faz tudo isso, você precisa de uma pressão para que o que o fígado utilizou e captou de algo bom, que no caso é a glicose e outras coisas mais, precisa de sangue para carregar. Não adianta ver a porta mandar o sangue para o fígado se o fígado não consegue, né, encaminhar esse sangue para frente. Para encaminhar esse sangue para frente, precisa de
pressão, no caso, circulação sistêmica aqui. Então, cérebro precisa de pressão arterial, rim, fígado. Agora, não precisa te falar dos seus músculos, né? Os seus músculos, eles não precisam de funcionar, eles não precisam de eletrólitos, eles não precisam de fazer uma despolarização no potencial de membrana, enfim, né? Você precisa, o próprio coração não precisa de que sangue chegue lá. Então, é só você pensar, se eu não tenho pressão, eu não tenho vida. Pressão é igual à vida. Se eu não tenho pressão, o paciente morre. Então onde que entra agora eu que sou fisioterapeuta? Legal. Se você é um fisioterapeuta intensivista, vamos pegar logo essa galera que estuda mais, pesada essa parte intensiva, você precisa deixar esses pulmões limpos juntamente com todo mundo da equipe. Porque veja bem, se eu preciso de oxigênio e retirar CO2, quem é que retira isso? É pulmão. Então a galera da fisioterapia, que mexe com a terapia intensiva, né? Eles necessitam muito de saber sua pressão. Porque se a pressão do paciente está baixa, com certeza, como é que vai fluir bem a parte de trocas gasosas? Então eu vou ter o quê? Um grande prejuízo no acúmulo de CO2. E o aumento de CO2 diminui o pH, aumenta a acidez. Então, eles precisam que o paciente tenha uma boa pressão. Isso é algo que a gente precisa ter conhecimento. Beleza? Outra coisa extremamente importante, vamos pegar agora a galera da medicina, né? A galera da médica não precisa nem falar, né? Tipo, tudo eles têm que saber, e mais um pouco. Porque, veja bem, as drogas para que o corpo funcione bem necessitam de pressão arterial. Veja bem, a paciente de Covid-19. Paciente de Covid-19 é um paciente hipersecretivo, o pulmão não está nas melhores condições. E o que, que ele vai fazer? Ele vai tentar corticoide, vai fazer... uma via aérea avançada, vai tentar fazer manobra de recrutamento, vai pronar paciente, tal, tal, tal. Mas a pressão precisa estar boa. Porque se a pressão não estiver boa, como é que a gente consegue garantir tudo isso? Inclusive, as zonas de recrutamento alveolar, eu preciso de um aumento de pressão do lado direito. Circulação pulmonar precisa ter uma boa pressão, principalmente para pegar aquelas zonas que ficam baixinhas ali, né? Aquelas zonas tipo 1 e 2, né? A gente precisa que elas ficam sempre abertas para fazer trocas gasosas. Isso é pressão. Então já entra a galera da física e da medicina aí, pensando e queimando os neurônios aí para tentar fazer uma boa ventilação para um paciente de Covid-19, ok? Galera da farmácia, você quer mesmo que eu coloque você no meio dessa jogada depois de tudo isso que eu falei? E as drogas? As drogas vasoativas? E os volumes que são feitos, são processados pelas indústrias farmacêuticas? Olha só o tanto que é importante. Então, viu que a gente, todo mundo trabalha em prol da pressão do paciente, né? Ou sem a pressão, eu não consigo fazer nada com o meu paciente. Então, tá tudo diretamente ligado. Não vou nem falar o pessoal da enfermagem. Você fica com o paciente 24 horas, né? Eu tô citando essa galera, mas... vocês não precisam nem de eu citar, 24 horas com o paciente. Então, você que tem que garantir que esse paciente fica com a pressão arterial média entre, sei lá, vamos pensar, de 60 a 110, né? Seria uma pressão ideal para manter um paciente grave, né? Um paciente aí em condições ideais para uma boa perfusão cerebral, periférica, enfim, né? De forma geral. Então, veja bem. Então é isso. Sem pressão arterial, todo mundo morre. Então vamos lá, se o seu paciente teve uma parada cardíaca, ele perdeu a pressão, anote, ó, o paciente que parou perdeu a pressão arterial. Então você vai ter que fazer boas compressões para essas compressões gerar uma frequência cardíaca, essa frequência cardíaca gerar um débito e esse débito conseguir gerar uma pressão que seja baixa para perfundir o sistema nervoso central. Agora, para eu finalizar a aula, coisa que você já sabe, se o seu paciente voltou da parada cardiorrespiratória, a primeira coisa que tem que preocupar, além da oxigenoterapia, é manter essa pressão elevada. Ou seja, tem que, elevada não, você tem que subir a pressão, porque o paciente vai estar hipotenso. Então você precisa preocupar em levantar essa pressão arterial. Você pode pensar em volume e em resistência. Mas se eu fosse você, analisaria o contexto do seu paciente. A gente tem causas HSTs, para você ver o que vai ser viável. Lembrando, a droga sempre vai ser necessária. Primeira escolha, noradrenalina. E o volume? Depende do que seu paciente parou. Beleza? Gostou? Coloca aqui nos seus comentários.